tá aqui, cupom Saulo, ele ganhou $50. Vamos direto ao ponto, caixa do Saulão, 4 vezes, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom, foi. Ih! Não tô entendendo nada. Nu! Misericórdia! Mano, só sei que deu merda. Tó, desconfia em mim. Vem com o pai. Se der ruim, eu vou depositar de novo na conta do pai. Ah, mas nunca que dá ruim, irmão! Mas nunca que dá ruim, irmão! Vem com o pai! Vem com o pai, é isso, caralho! Com o Gonçalo no Ripanung, irmão! $32 virou uma Alp de 113. Ai, não tem a Alp, foda-se. Tem como pegar uma faca, inclusive tem como pegar uma Flip, que com certeza é a melhor opção. A Flip é top, ou uma Desert Eagle Print Stream, top demais. Qual que tu quer, Otóris? A faca Flip, é isso. Seguiu a call do Saulão, é isso aí, caralho. Vamos ver aqui, ó, inventário, Tots. Ó, ele tinha várias skins fodas já, mas não tinha faca, irmão. Com $50, transformamos uma faca pra ele aí de R$678. Parabéns aí, meu querido. Tamo no de junto, irmão. Boa, Turtur mandou aqui o Xinguade, maravilha. E vamos depositar $70 na conta do Turtur aqui agora então, clã. E, ó, retornar pro site, Turtur. Toma então, Turtur. Em homenagem aí a você, foi. Quê? Homenagem a nada, não. Só vai. Dazer, obrigado pelo sub, lindão. Chuva de corações nesse chat maravilhindo. Será que deu bom? 52. Já voltou 52. Ok, ainda dá pra abrir mais uma caixa do Saulindro. Ai, se passasse seria sensacional. Mas essa aqui já é boa pra caralho. 31, safe. Turtur, tá na mão pra você aí, meu querido. Depositamos $70, retiramos no 83. Vamos tirar aqui já as skins do Turtur aqui já. Tiramos a Eagle, tiramos a USP. A USP não tá disponível, a gente pega uma Agente Ava. Vamos pegar essa M4. Vamos pegar essa AK. Ih, a M4 não tá. A gente pega uma Desolate Space, que é tão top quanto. Pegamos a AK. Vamos pegar essa P250. A P250 não tá disponível. Não tem problema, a gente pega essa Tech-9. E vamos pegar essa Alp. Não tá disponível? Ok, a gente pega uma Wildfire. O BO da Wildfire é que ela vai vir veterana de guerra. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar uma mais top pra ele. Uma Headline, que vai vir Field Tested, provavelmente. Vai vir mais top do que a Wildfire. Fire veterana de guerra. Então, mano, respeito o rei do profit, velho. Winners, draw winners. Foi. Henrique Queiroz. Mas vamos depositar aqui, clã. Óbvio, depositar usando o cupom SAL, que dá 40% de bônus, né? Depositar o valor de $50. Vamos que vamos. Aí, clã, depositamos aqui na conta do menino já. $70 entrou e já vamos direto ao ponto, tá ligado? Caixa do Sauleira. Foi. Bora. Kill Confirmed. Já vale tudo, já vale tudo essa Kill Confirmed, irmão. $68, a gente depositou 50. Profit, profit, profit nele. Ah, ele falou aqui, ó. Mantém só a USP, pode vender o resto. Você é maluco, é? Ok, ele quer mais, galera, ele quer mais. Vamos manter a USP, que ele quer. Pode vender o resto, 9 e pouco sobrou aqui. A gente consegue abrir uma do 2K, hein? Uma do 2K, eu confio no 2K, mano. 2K é vida, foi. Ok, uma Tech-9 desse Maker, quanto que ela tava? 6,29. Um aprimoramento pra uma skin de uns 10, pelo menos, vai. Uma Desolate Space, 47%. Foi. Tá lá, tá lá, tá lá. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos parar aqui, né, ô... Ken Joy Joy. Olha o histórico de depósito, Saulão. Aí sim, aí, ó. Cupomzera Saulo já depositou 15. Ah, você acabou de depositar? Caralho, mano, ele acabou de depositar $15 e já ganhou o sorteio logo em sequência. Tô falando que quem deposita tem sorte a mais, irmão. É verdade. Zunin BR, ele ganhou.
Irmãos, quanto que eu preciso depositar pra abrir 10 caixas do solo de uma só vez? 117, a gente precisa depositar 117. Eu quero porque vocês bateram uma média de 2 mil pessoas na live hoje. Então esse é o meu, minha forma de agradecer. É sorteio atrás de sorteio. Tamo junto, obrigado porque vocês são fodas. Vamos depositar aqui então na caixa do, na conta do Zunin. Vamos depositar com o cupom Saulo, é claro. Sem doleta. É, vai dar pra abrir. Mano, vamos fazer o seguinte, vou depositar 100 dólares redondo pra não ter que fazer 2 depósitos, porque eu acho mó chato ficar fazendo vários depósitos. 140 dólares na conta. Então vamos aqui, ó. Caixa Saulindro. Vamos direto ao ponto. 5. Bora. Ai, meu Deus do céu. Alp Wildfire. Nice, nice, nice. Aqui foi profit. 81. A gente depositou 100 e já pegamos 81. Vamos lá, vamos lá. Eu tô falando que era a conta do outro menino que tava zicada. Vamos lá, mais 3. Ok, ok. Uma Hellfire, uma Cortex e uma Mac Industries. Se eu vender essa, essa e essa, a gente consegue abrir mais uma caixa do Saulinho. Vamos, vamos, vamos abrir mais uma. Foi profit, irmão, foi profit. Parabéns, irmão. Mais uma USP Cortex. Tá ok, tá ok, tá ok. É, tá bom. 102 dólares, a gente depositou 100. Parabéns, irmão. Ó, o que que dá pra gente fazer, Zunin? Se você quiser arriscar junto com o Saulinho. A gente solicita essa AWP pra você. Essa AWP não tá disponível. Dá pra gente pegar uma AK Weslan Rebel. Porra, é top. Melhor do que pegar aquelas outras. Vamos pegar essa AK aqui também? Não tá disponível, a gente pega uma USP Neonor, que é ó... Filé. Vamos pegar a M4 também? Se não tiver ela, a gente pega uma M4 Isolated Space, que é top, top, top. E o resto, a gente já pegou uma M4 e a M4 não foi, mas já pegamos uma USP legal, uma AK legal e estamos tentando pegar essa M4. Vamos vender o resto e abrir mais caixa do Saulinho? Confia que vai dar bom. Confia que vai dar bom. Bora. Pode vender, Zunin deixou, galera. Parou, parou, parou. Nice, Alp Leonor! 30, nice, nice, nice. Então vamos pegar aqui a Alp Leonor. Não tem disponível? No problem, papito. Vamos pegar a Desolate Space no lugar dela. Vamos pegar a Desolate Space. E essa Desolate Space, ao invés de a gente pegar ela, a gente vende. Tem 28 dólares de saldo. A gente abre mais caixa do Saulinho. Pegamos uma Desolate mais louca, tá ligado? Mais louca. Provavelmente vai vir Stat Trek e Carara 4. Porra, segura o Saulinho, segura o Saulinho, 50 dólares, 50 dólares, é isso, cara, é profit atrás de profit, mano, vamos vender as imóveis, vamos pegar a puta merda, profitaço, irmão, uhul, tá, 13 dólares, mano, 13 dólares, a gente consegue abrir 5 Sahar Show, vamos ver o que a Sahar me propõe. Opa, veio uma M4 Hyper Beast e uma P250. 22 doll. Safe. Essa daqui dá pra pegar a Glock Vogue. Vamos pegar a Glock Vogue pra ele. Mano, pegamos uma AK, uma USP, uma Glock, uma Alp, uma M4 pra ele. E a gente vende essa daqui, ó. 17, dá pra abrir mais uma caixa do Saulinho. Mano, que profit é esse, irmão? Ah! Segura, segura. Mais um SSG Dragonfire ainda pra conta. Ah, mano, segura, segura. Mano, 100 dólares virou tudo isso aqui. Uma AK, uma USP, uma M4, uma Alp, uma Glock e uma SSG. Aí, brigadão aí, rapaziada, pela live de hoje. Eu tô cansado pra caralho. Valeu, clã. Tchau. Um beijo, galera.